O que mais podemos fazer? Bem, em C há um monte de operadores. E de fato, computadores, uma das primeiras coisas que eles fizeram foi uma matemática e cálculos. Então, há muitos operadores como esses. Computadores e, por sua vez, C, são realmente bons em adição, subtração, multiplicação, divisão e até mesmo o sinal de porcentagem, que é o operador restante. Há um sinal especial em C em outras linguagens para obter o restante, quando você divide um número por outro.